Não! Olha o micro. Olha, deixa estar o micro. Bom, parece que não é possível. Ui, que cheio de levar na cabeça. Eu ia rir-me. Pois, claro. Não há mais nada para limpar. Podiam? Tanta bolinha, que eu pareci ela abundar. Acho melhor. Oh, Filipe, é possível ou não a chamada? Só mais um. Não é possível? Não podem vir. Pronto, não podem vir, vamos então continuar com a nossa apresentação. Está aqui aquele senhor, o sindicalista. Sr. Nelson? Sim, foi o meu patrão que está a falar. É, está, ligou para o meu telemóvel, acho que ele falou com ele, não conseguia falar consigo. Sim, ok, pronto, depois falamos sobre isso. Oh, menina, pegue lá, pronto. Não podem vir, pronto. Ora bem, não podem vir, agora estou sem cábulas, quer dizer, nem sei quem é que te chamou primeiro. Ora, deixem-me ver. Olha, Celzinha, que gostava destas coisas, de apresentar assim um programa destes. Quem? Ninguém para apresentar. Celzinha, que gostava. Mas não há ninguém para fazer a apresentação. Neste momento não, não é? Ficámos aqui pendurados. Estavam os senhores que vinham cá. Ficaram pendurados. Ficámos pendurados. Paretinha, venha cá, caralho. Venha cá, mulher. Estou a falar contigo. Ó, seu engenheiro, a gente até pode bem fazer este trabalho, mas... O que é, mulher? Estás tua lá. Vá por mim, ouça o que eu vou dizer. Tem é que nos pagar 7,5€ à hora. Quanto? 7,5€ à hora, que é horas noturnas e é apresentação. Quer dizer, você pensa que a Catarina Furtada vinha para cá de Borla, não? Ah, pois. Quer dizer, não comparemos, não é? Pois não. Claro, não comparemos mesmo. Não há comparação possível. Não, pois não. Agora... 7,5€? Mais subsídio da ceia, que a gente agora chega a esta hora... Dona Maria do Céu. Maria do Céu Ferreira. Não ouviu o senhor vereador dizer que estamos... que não há dinheiro? Pois. Quer dizer, eles não... Não há para alguns, para outros há. 7,5€ acha que é muito? Então ele falou há bocadinho, não sei quantos milhões, também 7,5€ não é? No meio de tantos milhões... 7,5€ para as duas. Não, cada uma, à hora, claro. Ó, Céuzinho, olha que me está a dar uma coisinha má. Tu não me metas nestas andanças, Céuzinha. Ó, Santa. Eu não sei falar em estrangeiro. Eu nunca apareci na televisão. Ai, que me está a dar uma coisinha má. Deixe-me só dizer-lhe uma coisa. Isto não deve ter estrangeiro. Não tem estrangeiro? Mas, Céuzinha, tu estás tola, mulher. Eu espanhol, eu sei falar. Eu espanhol, lembra-se, há 3 anos que eu fui tirar aquele curso. Quando eu e o Miro estávamos para ir para a Espanha, que ele ia deixar a mulher, íamos os dois para lá trabalhar. Que ele também ficou em crise, pronto. Nem mulher, nem deixou mulher, nem fomos para... O Miro! É só para dizer, eu, se for espanhol... Está bem, 7,5€. Ai, Santa Pelágia, nos acordei. E vocês são capazes? Somos, sim, senhor. Não. Eu acho que você vá por mim. Oh, fala uma de cada vez. Calce, mulher!
Tu arranja que precisa do dinheiro. Meninas, vá, vamos então continuar. As pessoas já esperaram bastante tempo. 7,30€, não se fala mais nisso. E vou-vos buscar assim umas. E dá uma sande! Vamos pedir àquele senhor de cabelinho branco. Olha, tome conta das horinhas. Este gajo, tome conta. Pegue aí no coisa e veja as horas, que é para pagar depois. Tenho aqui umas indicaçõezinhas, vocês vão seguindo por aqui, está bem? Ai, Santa Pelagia. Vá. Faz favor. Isto é fácil. Isto a gente fala uma de cada vez. Aqui, está bem? Eles falam aqui. É aqui? Está bem. Com... Comportem-se, está bem? Eu só tenho a carta classe, Zéuzinha. Você não sabe falar, não sabe ler? Você para ler a Maria já tem olhinhos, não é? Mas para ler, isso sem palavras fáceis. Se for estrangeiro, eu digo, não se preocupe. Sim, senhora. Isto tem palavras caras. Estamos combinados. Estamos posso estar descansadinho? Foi ao multibanco levantar o dinheirinho. Não se preocupe com o dinheirinho. É? É. Daqui a para o ano a gente paga. É que eu não sei se é como a câmara que está sem dinheiro, não paga e não tem. E depois chegam ao fim e a gente pronto. Ai, minha Santa Pelagia nos fala. Olha, tem aqui um grupo que é espanhol. Eu digo. Pense. Eu digo, porra! Eu digo. Põe aí direitinho, olha. Para buscar aqui, olha. Página 4. Página 4. Não, senhor. Ela vai lá, não se preocupe. Assim como assim, você disse que não era engenheiro. Calhar só tem a quarta classe, como ela também. Vamos lá. Ó, Céuzinha, espera, Céuzinha, que eu estou aqui toda atrapalhadinha. Espera, é isto. Ai, meu Deus, que desculpa. Senhora, você foi comprar essa porcaria aos chineses, estou farta de lhe dizer. E há multióticas, com a sua idade, trazer isso de borra e trazer mais uns óculos. Página 4, senhora. Ai, meu Deus, que estou tão nervosa. Acompanhe-me, faz favor. Atenção aí ao micro. Então vamos lá. Então boa noite, sim. Começas tu? Posso ser. Vamos começar por proceder à entrega dos diplomas de participação. Ah, sou eu? É, você. Ah. Chamamos ao palco os representantes dos grupos participantes nesta 8ª edição do Cálice. A Gidanha, Associação da Juventude e Danha Nova. Levanta-te, mora. Talher de Teatro de Pinto. Este é o estrangeiro. É, este é o estrangeiro. Oh, anda lá, Tom. Vamos lá, opa. Grupo Teatro Renascer. Cataus RM, Cotas Adolescentes, Teatro Amador da Universidade Sénior de Rotary de Matosinhos. Ai, creio. Tu sabes falar muito bem estrangeiro, viste? Eu disse-lhe. Grupo Mérito Dramático Abintense. Locomotiva, Grupo de Teatro de Tabeiro. Tem Teatro Experimental de Mortágua. Ultimato. Olha o gajo que se fez a minha bocada. Grupo Dramático.
dramático e recreativo da retorta. Tem aqui uma coisa. Eu vou dizer. Tem aqui uma coisa. Tem aí uma coisa. Tem, olha, tem aqui uma estrelinha. Tem aqui uma estrelinha. Que o guia. Pronto. E agora aqui diz, faz-se a entrega conjunto dos diplomas e a foto. Já entregar. Ah, é? Ah, não sei o que é que estão aqui a fazer. Posso? Ajeitar, faz favor, tenho aqui outra. Vocês não estão atentos. Mas a gente tem que ler a seguir. Que diz, aproveitamos a presença de todos os grupos em palco para anunciar o vencedor do prémio do público. Ora, a par do troféu de melhor espetáculo, atribuído por escolha do júri, este é, sem dúvida, o maior galardão que qualquer grupo pode ansiar receber neste festival de teatro, porque ele reflete o agrado do público. As filhas todas, hein? Sim, senhora. Não venha. Estive bem, não disse. Eu disse, caraça. Você nunca... Vamos, então, revelar os resultados da votação do público. Os espetáculos menos votados somaram 9.62 dos votos. O terceiro classificado conseguiu 15.4%, que foi o Aderiba do Agidanha. Olha o Serginho! Ali! Olha, vês? E já tem o outro. E já está o outro. Com olha, você está atenta. Você, sim, senhor, os óculos fizeram-lhe bem. Em segundo lugar, com 28.9%, os dois menecmos. O Vimarco. E o vencedor conseguiu uma esmagadora maioria de 46.1%. Epá, os gajos aceleraram, sim senhor. Olha, mas não aparece ali quem é. Você tem que ler. Vai a seguir, faz favor, ao senhor. Pois. Para fazer a entrega do prémio do público, chamamos ao palco um dos espectadores que assistiu a todos os espetáculos a concurso neste Calos 8. Agradecemos que se junte a nós o senhor Armando Vicente. Onde está o senhor? É um contentamento ser representante do público. E aproveito para prestar uma homenagem singela ao Calos, porque todos os anos faz acontecer o teatro. E até já, até 2015, no novo auditório. Mas estamos vendo, mas posso ir. Não, tem outra. Tem que anunciar. Sr. Armando, você hoje não está a carburar muito bem, a sério. Você hoje... As técnicas de limpeza... É, não é? Pois... E no fogo a gente treme sempre. Pois é preciso, verdade. Não preciso tremer. Não, pronto, senhor, então não vou tremer. Vou ver se consigo. Ninguém lhe bate. Não? Não, não sei. Se ele abusar... Não, mas... Desculpa, isto... E o vencedor... do Prémio do Público 2014, a promessa do Grupo Melhores Dramáticos da Aventura. E uma boa continuação e viva o teatro. Viva o teatro.
E bebam as empregadas de limpeza, que se a gente não andasse aqui, estava uma badalhoquice, mas pronto. Lê você ou leio eu? Página 7. Leio eu, pronto. Eu agora estou com a garganta seca. Ai, minha santa Pelágia. Os restantes troféus Cali vão ser entregues segundo as decisões do júri, composto por Moura Pinheiro, professor de teatro na ESMAE, Isabel Marcolino, professora licenciada em teatro pelo ESAP, e o Cândido Xavier, que é o diretor do Calce, a quem pedimos a presença em palco e umas breves notas, pode ser de 20 euros, sobre a edição de 2014. Podem vir, se faz favor, Dona Isabel Marcolino e o Sr. Moura Pinheiro. Também podemos aceitar os 50. Também. Vamos para a faladura. Vamos para aqui, senhora. Não tenho notas de 20 euros. Também aceitamos de 50. Não tenho nada. Quem fala? Fala cá. Fala para mim. O que é que eu digo? Uma experiência. Depois do discurso dos políticos, vai ser um bocado difícil improvisar, como disseram agora, que tinha que ser algumas palavras. Há 40 anos que faço teatro como profissional, se lhe juntar os 10 anos, ou ainda mais, a fazer teatro como amador, já lá vão mais de 50. É a segunda vez que faço parte de um júri de teatro num festival de teatro de amadores, e ao contrário de alguém daqui que disse dito de amadores, é de amadores, e é um elogio. Não é, quando se diz teatro de amadores, ninguém está a preterir o teatro feito por amadores. É felizmente de amadores e é felizmente diferente do teatro que fazem os profissionais. Porque tem uma outra função. Para além de fazerem obras criativas, os próprios elementos dos grupos criam a sua própria cultura, evoluem como pessoas, evoluem como cidadãos. Isso é muito, muito importante. Ainda que a obra apresentada aqui em cima das tábuas seja, no entender dos profissionais, de fraca qualidade, não tem importância nenhuma. Porque o que interessa é o trabalho que se fez durante meses e que constituiu qualquer coisa que uniu aquelas pessoas, que as fez crescer em grupo. Isso é muito mais importante do que às vezes o que os espectadores veem e do que nós julgamos, porque tivemos essa função, que é sempre ingrata e que não é nunca, das minhas experiências, igual à do público. O que se espera do teatro de amadores é que ele esteja bem enraizado no seu local, que esteja bem enraizado com a comunidade a que pertence e que consiga fazer com essa comunidade um percurso.